E aí pessoal, beleza? Aqui é o Solo e vamos então com a quinta parte de Helgen Reborn. E no último episódio então a gente temos que entrar aqui na Fight Cave, né? Que é o local de batalhas. E os caras apostam dinheiro aqui e nós devemos recuperar o dinheiro que o Reinhardt, acho que é esse o nome dele, perdeu, pra ele poder voltar aquela fabriquinha não, né? Aquele local onde ele vende as madeiras e poder pagar os funcionários dele. Então vamos falar aqui com o Gorel e vamos mostrar a carta de recomendação que o carinha deu pra gente. Uau! Ele acabou de falar que aquele carinha ali que cuida da fábrica de móveis lá, ele foi um grande guerreiro e matou vários Talmors na Grande Guerra. Duvido muito, mas enfim. Beleza. Então agora a gente tem com a carta de recomendação foi aprovada pelo carinha ali. Então a gente deve vir pra cá e conversar com o carinha que organiza as batalhas. Antes que vocês me perguntem, eu estou usando uma ENB nova, né, para melhorar os gráficos do jogo. Não sei se vocês vão curtir, mas eu curti demais, cara. Uma das melhores ENBs que eu testei. Vou deixar na descrição para vocês depois. E vamos então conversar com o amiguinho do Neymar aqui pelo cabelo dele. You think you got what it takes to make it in the pit? We have Myrmidon matches going on right now. It just so happens I have an opening on the blue team. All pit dogs start as challengers. Beleza, então nós pelo jeito temos que vamos começar em um level baixo, podemos dizer assim, aqui nas batalhas. E nós teremos que enfrentar inimigos de níveis mais altos. Esse pelo jeito é a maneira que funciona. Mas enfim. E essas primeiras batalhas, então, nós vamos receber 250 de gold a cada vitória. Beleza, entendi. E depois que a gente ganhar a batalha, se eu conseguir ganhar, nós temos que pegar nosso pagamento lá em cima. Então vamos falar que eu tô pronto para a batalha. E já de primeira nós vamos enfrentar um orc que usa um mace encantado. Eu acho que vai ser um pouco complicado. Mas acho que não tem nenhuma restrição contra Shouts, né? Então eu vou poder usar meus Shouts aqui. E já que o Dragonborn tem acesso a isso e os outros NPCs não têm, eu acho que isso vai ser uma boa vantagem que eu vou ter em cima deles. Mas beleza. Welcome to another exciting round of action in the Fight Cave. Ô louco, velho, olha o tanto de gente que tem aqui. Cacete. And you love him, hailing from Markov, by way of the Dragon Tail Mountains. Let's have a big round of applause for your favorite green Myrmidon, Mark the Fearful. Quero só ver se você é tão foda assim, Arkzinho. O pessoal aqui dos espectadores parece que não estão muito ligados nesse orczinho. Eles vão torcer pra mim, eu acho. Eu sou foda, né? Um gato que usa arma, cara. Porra, eu sou foda demais. Isso aí, pessoal. Vamos lá. Então esse aqui pelo jeito é a luta até a morte mesmo, não tem essa de lutar até o outro desistir. E a Lydia tá aqui, caceta, ela vai atrapalhar a luta. Eu nem tinha me tocado nesse, mas enfim. Na próxima luta eu vou mandar a Lydia lá pra puta que pariu. E então eu vou equipar algum shout aqui, vamos ver o que eu vou usar. Market for Dead era uma boa. Quick save. Espero que o orczinho não seja tão boladão assim. Então vamos lá. Opa. Opa, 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 opa. Eita, a Lydia vai apelar. Caralho, velho. A Lydia é muito apelona com esses cajados, cara. É uma vadia mesmo. Não deixou nem chance, porquezinho. É, eu tive uma boa recepção até do pessoal aqui. Espero que eles continuem dessa maneira. Beleza, então agora eu vou pegar meu pagamento lá, provavelmente. É aqui a saída? Acho que é, né? Pera aí, vamos ver pra onde que o carinha vai. É pra cá, eu acho. Beleza, vou lá pegar meu pagamento e já volto pra próxima luta. Bom pessoal, ali em cima, depois de receber os 250 de gold do pagamento, ele falou que agora devo vir conversar com o carinha aqui e pedir pra eu ter um nome pra ele falar, né? Sei lá, se eu vou poder escolher um nome qualquer, eu acho que não, né? Porque ele deve ter as falas já guardadas no script do NPC ali que o dono do mod fez, então deve ser tudo mods assim, tudo nomes que já estão no script. Então vamos ver o que eu posso escolher aqui. Tá aqui as opções: Dragonborn, essa vai ser muito clichê. Silent Arrow, The Legionary, The Dark Assassin. Caraca, velho, só tem nome muito clichê aqui, mas enfim, vou pegar Dark Assassin, que é o propósito do meu personagem. Então Dark Assassin será. Nós vamos enfrentar agora um Nord chamado Valde. Beleza, tranquilo. Lydia, você vai ficar aqui porque eu não quero você atrapalhando a luta novamente. E então vamos seguir o cara e ver se esse Nord é tão boladão assim. Opa, ele tá usando a armadura do Arvin? Caraca. Nossa, uma coisa que eu não tinha percebido. Foi tirado o corpo do orc daqui, né? Que maneiro. Não sei como é que funciona esse mod, mas se tem alguém que vem tirar, o corpo desaparece, mas porra, maneiro isso, os corpos não vão acumulando aqui. É como se fosse uma batalha real, uma arena de batalha real, assim, que conforme o cara vai morrendo, vem alguém e arrasta o corpo pra outro lugar. Oh, o pessoal tá torcendo pra mim, cacete, que maneiro. O que eu vou usar contra ele? Vamos lá. Fus Roda. Vamos lá então. Morre. Ih, você não deu nem graça, cara. Porra. Esse aqui foi facinho, pessoal. Nem perdi vida. Tudo bem que o Fus Roda é apelão e tal, né? Mas, pô, fácil demais. Beleza, vou lá pegar meu pagamento e vamos já para outra luta. Bom, pelo que o Wiglaf está falando, nós vencemos duas batalhas como o Myrmidon, que é o primeiro rank aqui da arena de batalhas, e agora fui promovido para guerreiro. E beleza, vamos ver quem que é o nosso próximo inimigo aqui. E vamos lá então. A princípio parece que nós vamos enfrentar um mago aqui, pessoal. Então eu equipei minha Dragon Bane, né, que tem dano elétrico, e a arma mais útil contra qualquer inimigo que use magia é a eletricidade, pois ela gasta a mana do inimigo. E vamos ver que shout que eu vou usar contra ele. Fire Breath, beleza. E Quick Save. E espero que esse inimigo não seja muito forte. Vamos ver como é que nós vamos sair. Então, let the match begin. que ele vai... O que ele tá usando? Conjuração? Ih, cara, já era. Nossa. Que o cano não foi muito maneiro, porque ela meio que bugou. Mas... Porra. Matamos o carinha, isso que importa, né? Beleza? Mais um inimigo derrotado. Não foi difícil. E vamos continuar avançando. Bom, parece que eu fui promovido de novo. Não tenho certeza, mas pelo que eu entendi ali, eu fui promovido de novo. E agora nós vamos enfrentar um veterano de batalhas aqui, chamado Brutus. Espero que ele não seja tão bruto quanto o nome. Então vamos lá. Bom, pessoal, agora eu realmente tô com medo, porque... Se liguem, um cara de armadura steel plate, arma de duas mãos. Cara, eu vou equipar meu Fus Roda aqui. Eu vou continuar com as duas espadas na mão, porque eu não tenho ideias de quão rápido é esse inimigo aí. E eu vou precisar de muita velocidade no ataque das armas, e as espadas dão um ataque mais rápido que as maces, né? Então, let the match begin again! Eita porra. É, ele não é fraco então, pelo jeito. Sai fora, bicho, sai. Eu vou dar minhas desviadas nele. Vamos equipar o Fire Breath. Não, o Market for Dead acho que vai ser mais útil, né? Sinceramente. Bom, acertei. Vamos... Puta merda, ele me acertou. Caraca. Nossa, ele recuperou toda a vida dele. Que porra é essa, mano? Jesus, isso aqui não vai ser fácil. Vamos aumentar mais ainda a nossa vida. Jesus! Porra. Chupa, trouxa! Assim que se joga de assassino, cotocão. Se liga, velho. Essa aqui, o mundo é dos espertos, cara. Ninguém mandou ficar aí paradão. O bagulho aqui é louco. Sofri pra cacete pra matar ele, mas porra, eu sou um assassino, né, cara? Tem que me aproveitar dos momentos. E beleza, vamos pra próxima batalha. Bom, nosso próximo inimigo é um bretão de High Rock, né? E ele tem skills tanto de mágica quanto de espada, segundo que o Wiglaf falou. E espero que ele não seja tão foda quanto o último inimigo que eu enfrentei. Não sei o que eu vou usar contra ele. Ah, já sei sim. Espero que você possa me ajudar, carinha. Tenho nem ideia se eu vou poder usar outro shout, porque isso aqui demora pra carregar. Mas vamos lá, que comece a batalha. Eita porra. Boa, boa, cara, boa. Derruba ele lá. E a minha vez é atacar. Sai. Ah não, cacete. Nossa, chupa, chupa. Olha só o que aconteceu com a cara dele. Caraca, velho, perdeu a cabecinha, é, mano? Ficou só o crânio. Vamos ver o que ele dropou. Porra nenhuma. Mas beleza. Valeu, amigão. Beleza, pessoal, essa é a última batalha, pelo que foi falado aqui. Nosso inimigo é um irmão de sangue, Kajite. Ele é o campeão de tudo aqui. E nós vamos ter que enfrentar ele. Ele usa a armadura da Edek. Eu tenho a leve impressão que eu tô fudido. Ai, caraca. Mas o pessoal tá torcendo pra mim. Isso já é uma boa, né? Tão vaiando o carinha. E... bom... eu fui promovido também a gladiador, pelo que eu percebi ali. E eu não vou apelar dessa vez pra nenhum summon ali, que nem eu fiz na última vez, usando o shout do Cal, não sei o que lá. E eu vou... envenenei minha arma já. E vamos lá. O primeiro ataque é sempre do mais esperto. Não posso deixar ele respirar de maneira alguma. Ih, é assim mesmo? Esse era o fodão? Porra. Porra, meu, não deu nem graça enfrentar ele. Vou pegar esse aqui para vender. E, porra, decepção nessa última batalha aqui. E o grande campeão foi derrotado, cara. Não entendi porque que esse era o grande campeão. Eu achei os outros inimigos bem mais fortes que esse Kajite aí. Mas, por mim, de boa, né? O importante é que eu ganhei o bagulho aqui. Vamos ver o que vai acontecer agora, não tenho nem noção. Mas eu acho que eu tenho que pegar meu pagamento, como eu sempre fiz antes. E não sei se eu vou me tornar agora, provavelmente o campeão, né, já que o campeão foi derrotado. Talvez eu seja o novo campeão e seja promovido aqui, sei lá. E vamos ver no que vai dar isso aqui. Acho que são 500 de gold agora que eu vou receber pela vitória, né? Deixa eu ver uma vez. 500 de gold, realmente. E eu tenho que conversar com quem agora? Bom, então pelo jeito nós acabamos aqui. Que nós vamos voltar lá pra Falkturt e falar com o carinha lá. I can't remember when. Yes, of course I am. But I'm sure you can see how addictive it can become, can't you? My, you do have a short temper, don't you? Why so angry? Well, you'll get your lumber soon enough. Please tell Mr. Janice, I'll have a shipment out for him tomorrow. No one is getting... Oh yes, that. How about the first two shipments are free of charge? Bom, pessoal, então parece que nós vamos receber então a entrega aqui do Reinhardt, as duas primeiras de graça e a terceira com 30% de desconto. Então o Marcus Genius com certeza vai ficar muito feliz por eu ter conseguido isso aqui sem matar o cara, sem fazer ele passar por sérios problemas, né? O único que se ferrou aqui foi eu, na realidade. Beleza, espero que vocês tenham gostado desse vídeo, pessoal. No próximo a gente vai voltar pro Marcus Genius e ver o que ele vai nos passar para a próxima quest. Então é isso aí, pessoal. Valeu, falou e até o próximo vídeo.